Olá, eu sou Marco Felipe e vamos à revisão da Minijib versão 1.0. Ela ficou mais leve, mais prática de transportar e de trabalhar. Fizemos alguns testes com alguns profissionais e vamos ver os resultados. A Minijib é facilmente montada no plate da cabeça hidráulica do seu tripé. Pode ser parafuso de 1/4 ou de 3/8. Basta você atarrachar ali o plate. Usamos uma moeda, aperta bem. Coloca o plate na cabeça, fixa, pronto, já está firme. Levante a manopla para a posição vertical para facilitar o movimento da parte frontal da cabeça. Adicione os pesos. Nesse caso estamos usando 6 kg para suportar uma Canon 5D Mark III. Atarraxe a câmera na frente, mas o ideal mesmo é usar um engate rápido da Manfrotto, modelo 502 ou 507. Facilita colocar e tirar a câmera. É muito importante você trabalhar com uma lente grande angular, pois ela facilita e deixa mais suaves os movimentos. Agora, com a movimentação da manopla, utilizando o tilt da cabeça, você consegue dar inclinação para frente e para trás na parte frontal da Minijib. É importante também que o pan da cabeça hidráulica esteja livre para facilitar o movimento. Only see blood when a ninja cries. Wanna kill me, then you better get scared. Itachi Uchi Mangekyou in the eyes. Only see blood when a ninja cries. Wanna kill me, then you better get scared. Yes, look in my eyes. Sharingan user in disguise. Give me any ninja badge, I'm a pillage. Plus I'm a renegade, so fuck the Leaf Village. Kikashi wanna hate when I roll, so I'ma put his one-eyed ass in a hole. Some motherfuckers just wanna act lame, fuck around and end up in the fucking black flame. Itachi Mangekyou in the eyes. Only see blood when a ninja cries. Wanna kill me, then you better get scared. Itachi Uchi Mangekyou in the eyes. Only see blood when a ninja cries. Wanna kill me, then you better get scared. You try to hide, but I see ya. No, they can't fuck with the Uchiha. Essa Minijib é realmente fantástica, de baixo custo, e adiciona um visual cinematográfico à movimentação de suas cenas. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no meu canal. Até o próximo, boas filmagens!
tongue get Q and the eyes only see blood when any